campeonato. Um campeonato que só é até 16 anos. Estão descobrindo novos atletas. Os melhores do campeonato do Brasil. Cada vez crescendo mais, vem atletas do Brasil inteiro. O Grom é tudo. Já tá zoando agora ali, o mar melhorou. Já começou? Agora que eu passe, e é isso aí. A parte que entra aí, pegar direito e só dar reto. Pela bateria, cabeça fria, não pensar em nada, pegar as melhores ondas e escolher as melhores, descer e mandar na cara. Comeu churrasco.
Bota essa roma, mano. Muito legal, campeonato maneiro, altas horas. Campeonato da Repcô tá de parabéns. Campeonato muito animal aí. Aqui com o Bruno Baldner, que acabou de... Tu passou a bateria? Não. Bruno Baldner! É Bruno Baldner! É Bruno... Acabou de perder a bateria. É que aconteceu na bateria? Não veio onda, cara. Infelizmente. Oh, mas se veio onda, eu ia quebrar. Eu achei a onda. Consegui fazer uma nota boa. Ah. Parabéns, parabéns. Peguei um dia boa, que funcionou a bateria. É isso aí, bora pra final. E é nós que boa. Alta zona, Tamambuca. Consegui ir agora pra final do instante. Olha que bom, né?